Olá, olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o professor Gabriel Zayed do canal do Estuda Mais e vamos começar por aqui a resolução de mais um exercício de química. Esse exercício faz parte de uma série aqui do canal chamada de Dúvidas de Alunos, a Química do Enem, onde eu resolvo as dúvidas e questões que são enviadas pelos alunos que fazem parte do curso da Química do Enem. Se você quiser participar deste curso, o link dele está na descrição deste vídeo aqui no YouTube. E participando do curso A Química do Enem, você também poderá enviar suas dúvidas e questões para que eu resolva elas na forma de videoaulas, assim como essa. Olha o que diz esta questão. A concentração em massa, né, que é a concentração de gramas por litro de uma solução, ela indica a massa de soluto dissolvida em cada litro de solução. Assim, a concentração em gramas por litro de uma solução de nitrato de potássio que apresenta 55 gramas de soluto dissolvidos em 0,5 litros de solução é de quanto? Imaginem vocês que você tem um recipiente e nesse recipiente você coloca 55 gramas de nitrato de prata, que é o AgNO3. E lá dentro você já tinha uma quantidade de solvente. Quando misturado solvente mais soluto, vou colocar aqui, ó, o solvente mais o soluto é o seu sal, tá? Quando você mistura o solvente mais o soluto, você vai ter a solução, que é a sua mistura. A solução ela tem um volume. O volume da nossa solução aqui ele é igual a 0,5 litros. Quando você quer fazer o cálculo da concentração, você vai pegar a massa que você tem do seu soluto, que é o AgNO3, e dividir pelo volume que você tem da mistura, que é o volume da solução. A massa que você tem, você já sabe que é de 55 gramas, não é? 55 gramas dividido por 0,5 litros. Quando você divide por meio, é a mesma coisa de multiplicar por 2. 55 vezes 2 é 110. Então a sua concentração comum vai ser igual a 110 gramas por litro. Essa é a concentração comum da nossa solução e a alternativa correta vai ser letra C de casa, né? Ali está escrito 110. Então terminamos por aqui a resolução de mais um exercício de química. Eu espero que você tenha gostado dessa videoaula, espero que tenha compreendido passo a passo da resolução dessa questão. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar um like aqui e de compartilhar o link desta videoaula em suas redes sociais para que seus amigos também possam conhecer o canal do Estuda Mais. Assim você poderá estar ajudando seus amigos e com certeza estará ajudando aqui no crescimento do nosso canal. A gente vai se encontrar numa próxima videoaula, então um forte abraço e tchau, tchau!